alguém ali na árvore. Lobo? Não atira! Lobo aqui! Sou eu, a Abby. Abby? É a Abby, merda! Ela tá sozinha? Abre o portão! Abby, entra logo antes que os cicatrizes te vejam. E aí, galera? Oh, você nadando aqui? É, o barco estragou. Preciso de suprimentos médicos. Tô fazendo um lance pro Isaac. O Isaac pediu pra gente transportar isso tudo. O que ele quer? É, não posso falar. É um lance longe da Bave. Bom, tamo guardando tudo isso pra levar. Dá uma olhada, vê se alguém tem o que você precisa. Aí, a Nora tá por aqui? Ontem ela disse que tava partindo. Acabou de ir com o último transporte, mas ela volta. Tá, valeu. Como eles estão fazendo pra conseguir recrutas? Talvez eles façam lavagem cerebral em todos os intrusos que entrem aqui. Que tem aí? Tala, abaixador de língua, comadre. Tem alguma coisa cirúrgica? Vi umas coisas assim lá dentro um tempo atrás. Valeu. Firmeza. Ainda estão limpando essa área? Aham. Um andar de cada vez. Ainda tem suprimentos aqui? Certeza. Ainda tem muitos andares pra gente ver. Ah, boa sorte. Se ele der sorte, você quer que ele se chove ali. Não me leva mal. Eu adoro esse clima, mas se molhar a arma, já é. A minha nunca deu problema. Deve ser coisa boa. E aí? Abby? Mandaram você pra cá também? É, maior corre.
Preciso de suprimentos médicos. Pode me mostrar onde eu posso... Acabei de falar com o Isaac. Ele quer você de volta na BAV. Deixa eu falar com o Isaac. Só cara a cara. Você volta com o próximo carregamento. Foi mal. O que ela fez? Tava sumida desde ontem. Me dá as mãos. Merda. Você vai acabar deslocando o ombro. Nora. Uau. Nunca pensei que fosse ver o Isaac bravo com você. Encontrou o Owen no aquário? Conversei com o Manny. Preciso de suprimentos médicos. Por quê? O que rolou com ele? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. É você que tá tratando ele? Amel, a gente não tem muito tempo. Jesus. Já encaixotamos e despachamos uma parte desses suprimentos. Que foi? Mas ainda não terminamos os pisos de baixo. Lá vai ter o que eu preciso? Provavelmente vai, mas... A coisa tá feia por lá. Vou ficar bem. Se você for pega, eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Beleza, vamos lá. Síndrome compartimental. Merda. Uhum. A sorte é que ele namora uma médica. A Mel tá bem? Tá sim. Ai, ela ficou bem zoada quando o Isaac falou com ela. O Isaac falou com ela? O Isaac interrogou todo mundo quando descobriu que você tinha ido. Não pegou leve com ela. Alguém falou? Não. Estão indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas no terceiro andar. Podem trazer elas antes? O barco tá bem cheio. Pai, eu não quero passar o dia todo aqui. Tá bom. Valeu. Já foram. E você tá bem? Sempre. O Manny tá muito preocupado com você. Ele sabe que eu tô aqui. Vai saber logo, aposto. Então, qual o plano do Owen depois que a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pai, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Aguenta aí. Tudo limpo. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. Perfeito. A gente nem tocou nessa área por um motivo. O epicentro da cidade toda foi aqui. Os primeiros infectados ficaram aqui antes da epidemia. Vai estar uma floresta lá dentro. Delícia.
ruim. Procurou umas ambulâncias. São bem equipadas. Eu já dei sorte com elas. Boa ideia. Longa seja a sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim. Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa. Eles não tinham ideia do que iam enfrentar. Não parece tão ruim assim. Claro que tá bloqueado. Ia ser fácil demais. Trauma ou cirurgia, então?
Você fez tudo o que pôde. Emergência. O trauma vai estar pra cá. Ainda bem que eu não vi o começo do surto aqui. Isso já é demais.
massa de energia. Porra, no que foi que eu me meti? Cirurgia. Vai, me dá alguma coisa. Nada. Tem que ter alguma coisa por aqui. Como eu faço para entrar? Agora só faltam as salas cirúrgicas. Tô ouvindo vocês. Também precisa de energia. Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Mais uma.
Vixe, e parece que ainda tem coisa se arrastando por lá. Tinha que tentar. Pra onde vão aqueles cabos? Deveria calhar aqui. Ou Manny. Manny, isso. Teria sido uma mão na roda.
lá vai. Suprimentos médicos.
Vamos ver o que tem aqui. Caralho, viu? Por favor, me põe uma ambulância nessa garagem. Jesus! Porra, quem fez isso? Ah, sem pânico. Pega as paradas e dá o fora.
bico. Que bom. Fazer a festa. Como é que eu vou te matar?
Tem que ter um jeito de sair. Ainda tá vivo. Deve dar para chegar ali. Ótimo.
Agora foi. Foda-se esse lugar. Vai acreditar nessa porra.